Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. No vídeo de hoje, eu trago para vocês essa calcinha de crochê, conhecida como calcinha bonda rica em algumas cidades, aqui na minha região é somente calcinha de crochê, ó. Ela é bem fofa, bem delicada. Eu fiz ela aqui num rosa bebê com branco, ficou bem meiguinha. Bem bonitinho, eu gostei bastante do resultado dela, esse babadinho aqui ficou bem bonitinho. E ela tem o um tamanho, aproximadamente, de um aninho a dois anos. Dependendo do bebê, usa até mais tempo, porque ela estica bem, o elástico dela estica bem. Ó, aqui eu coloquei a fita, mas ó como ela estica a cintura. Então, usa bastante aí, nos bebezinhos até mais fortinho, nas bebezinhas mais fortinho, usa bastante tá é, eu fiz essa calcinha uns dias atrás mas eu fiz na outra cor na vermelha com preto é, e aí eu postei né nas minhas redes sociais as meninas gostou bastante e, e pediram muito para mim estar tá ensinando a forma que eu fiz a calcinha e aí como eu tive um pouco de dificuldade para fazer para essa idade no tamanho de um aninho a dois aninhos porque eu não conseguia fazer o tamanho aqui e aí, eu tentei várias vezes, tentei várias vezes e eu consegui fazer. E a cliente gostou muito, serviu na bebê. E aí, eu fiquei super feliz e por esse motivo eu trouxe para vocês para estar tá mostrando e ensinando a forma que eu fiz. E eu espero estar tá ajudando vocês, tá bom? É, se você é, ainda não fez calcinha iniciante, eu tenho certeza que você vai gostar desse modelinho, vai aprender, tá? E deixa aí também nos comentários a sua dificuldade é a sua opinião o que você acha tá bom eu vou deixar a lista de materiais na no início do vídeo se você não tiver é a linha eu, eu usei o fio Camila tá é linha em algodão mas você pode estar tá fazendo com Anne com Cleia se for dois fios até mesmo a Charme dá para fazer tá bom eu fiz com a Camila a outra calcinha que eu fiz a vermelha com preto eu fiz com a Anne e as duas ficou ótima tá bom não teve é praticamente muita diferença. Então vamos lá ao nosso vídeo. Ó, aqui é a parte de trás da calcinha. Vou mostrar para vocês mais uma vez, ó. Ela ficou bem grandona, bem bonita. Fiz aqui um laço improvisado, porque eu não sou muito boa nesse negócio de laço. Aí ficou até bonitinho. E aqui é a frente da nossa calcinha. Então vamos lá à nossa aula. Vou deixar a lista de material aí no na capa do vídeo. Vou ver se eu consigo deixar na descrição também. Se eu esquecer, vocês me lembrem, que depois eu mando na descrição do vídeo também, tá? Para tá iniciando a calcinha, tamanho 1 um a 2 anos aproximadamente, eu vou iniciar aqui com 25 correntinhas, ó. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 14 15 16 17 18 19 eita 20 21 22 23 24 25 fiz 25 correntinhas tá outra coisa eu vou fazer na cor rosa com branco porque é a única que eu tenho disponível aqui para tá fazendo vídeo para vocês então como eu já tenho essa na cor vermelha eu vou estar tá fazendo uma cor rosa com branco para a gente ver também como vai ficar mas você pode fazer na cor da sua preferência. Fiz 25 correntinhas. Vou voltar aqui, ó. Uma, duas, três. Na quarta correntinha e fazer um ponto alto. Vou na próxima fazer um ponto alto. No próximo, fazer um ponto alto. Então, você vai fazer um ponto alto para cada correntinha de base até o final da carreira até você completar todas as correntinhas. Em ponto alto. Quando eu finalizar aqui, aí eu volto pra gente tá fazendo a próxima carreirinha. Somente ponto alto. Completei aqui, ó, meu cordão de ponto alto. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Se você quiser virar o trabalho e fazer as correntinhas para esse lado, também dá, tá? Aí eu vou vir aqui ó, no mesmo lugar e vou fazer um ponto alto. Então eu fiquei com dois pontos altos no mesmo pontinho de baixo. Vou vir no próximo fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Deixa eu aproximar mais aqui que tá soltando toda hora o meu fiozinho. Eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base da carreira anterior até o final da carreira. Quando eu chegar no final da carreira, eu volto com vocês. Olha, eu cheguei aqui no final da carreira. Eu tenho aqui o meu último pontinho, que é aquelas três correntinhas. Eu vou fazer um ponto alto. E aí eu vou vir no mesmo lugar e fazer outro ponto alto, que é o meu aumento. Eu fiz um aumento lá nesse lado da carreira com dois pontos, aqui eu também vou fazer um aumento com dois pontos. Então, ó, você pode virar o seu trabalho assim e fazer uma, duas, três correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Fiquei com dois. Venho no próximo e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E aí, você vai seguir fazendo um ponto alto para cada pontinho da carreira de base. Quando chegar no último pontinho, você vai fazer um aumento novamente. Então, as carreiras ela sempre vai ser assim: dois pontos alto aqui no início e dois pontos alto no final. Entendeu? Dois pontos alto no início, dois pontos alto no final, voltei, pessoal, já dei uma adiantadinha aqui. Mas vou estar explicando para vocês a forma que eu fiz, porque não mudei nada, tá? Fiz a mesma coisa que eu tava fazendo aqui: dois no início, dois aumentos no início, dois aumentos no final. E aí, o que eu fiz? A primeira carreira foi só de ponto alto, aí eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis carreiras com aumento, tá? Só recapitulando para quem não entendeu. Dois pontos altos juntos, no mesmo lugar, que é o nosso aumento no início da carreira, e dois aumentos no final. Entenderam? Então, você vai fazer aqui dois pontos alto no mesmo lugar, depois, você vai vir fazendo um ponto alto para cada pontinho de base, chegou no final, dois ponto altos junto igual a gente estava fazendo aqui no início, aqui embaixo, tá? Eu fiz aqui seis carreirinhas. Feito aqui as seis carreirinhas, eu vou fazer aqui, ó, 50 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer aqui 50 correntinhas. Fiz aqui as 50 correntinhas. Vou puxar aqui um pouquinho o fio e vou cortar, tá? Posso cortar. Uma puxadinha, depois a gente vai usar. Esse, essa partinha aqui para emendar. Agora nós vamos virar a nossa calcinha assim, parte de baixo. Catar aqui o meu fio rosa e vou continuar. Agora nós vamos fazer o outro lado da calcinha. Eu vou vir aqui, ó, nesse primeiro pontinho, eu vou colocar o meu fio. Eu coloco dessa forma, mas você pode colocar da forma que você tá acostumada, tá? Não precisa ser igualzinho eu coloco. Calma aí, deixa eu. Deixa eu arrematar aqui esse fiozinho para ele não me atrapalhar e já volto com vocês. Voltei, pessoal, já arrematei aqui o fiozinho que tava me atrapalhando. Vou colocar aqui a minha agulha, a minha linha, vou puxar aqui para dentro, vou fazer uma correntinha, vou dar uma puxadinha. Vou fazer uma, duas, três correntinhas para iniciar. E agora eu vou fazer aqui um ponto alto, um ponto alto para cada pontinho de base. Tá? Somente ponto alto, ó. Um ponto alto. Aí aquele meu fiozinho, ó, eu já vou colocando ele aqui atrás e já vou escondendo ele aqui junto com os meus pontinhos. Vou fazer um ponto alto para cada pontinho de base até o final da carreira, volto com vocês. Fiz aqui, ó, uma carreira de ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Virar o meu trabalho e vou fazer novamente uma carreira de ponto alto sobre ponto alto. Eu vou fazer essa carreira aqui de ponto alto sobre ponto alto. Quando eu finalizar, vou fazer mais uma carreira, tá? Então, ó, como que vai ficar o trabalho? Eu fiz aqui. Eu já tinha uma aqui inicial com uma carreira de ponto alto, que foi lá de, dessa parte aqui do trabalho. Então, depois que a gente virou, eu já fiz uma, vou fazer mais uma e vou fazer mais outra. Então, na verdade, eu preciso de quatro carreirinhas, tá? Já tenho uma aqui, duas, três, quatro. Vou fazer aqui a minha e volto com vocês, tá bom? Prontinho, já fiz aqui as minhas carreirinhas de ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntes, vou virar o trabalho e agora vou iniciar com carreira de aumento novamente. Tenho três correntinhas, vou no mesmo lugar e faço um ponto alto. É o meu primeiro aumento. Agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto até o final da carreira. Quando eu chegar no último ponto da carreira, eu faço um aumento da mesma forma que eu fiz no início. Então eu vou ter um ponto de aumento no início da carreira e um ponto de aumento no final, tá bom? Da mesma forma que a gente fez ali a primeira parte do vídeo, é do mesmo jeito. Eu vou fazer aqui com vocês essa carreirinha e vou iniciar outra em vídeo para vocês verem como que é. Depois eu sigo porque não tem necessidade de eu gravar toda essa parte porque é toda igual, tá gente? Para também o vídeo não ficar tão extenso. Porque calcinha assim é um pouco mais demorada, então se eu for fazer pontinho por pontinho o vídeo fica muito grande. Eu vou mostrar para vocês, mas é é facinho, dá para você fazer iniciante, você que faz mais tempo também, e não tem problema nenhum, não tem segredo. Ó, fiz aqui um ponto alto, vou no mesmo lugar e faço um ponto alto, então fiquei com dois aqui e dois aqui. Aí eu faço uma, duas, três correntinhas, viro o trabalho, venho no mesmo lugar e faço novamente um aumento. Ó, fiz aqui o um aumento no início, vou fazer novamente carreira de ponto alto até o final da carreira. Quando eu chegar no final da carreira, vou fazer o um aumento novamente. Vou finalizar essa aqui e já volto até o finalzinho. Olha, cheguei aqui no final, ó, no meu último pontinho, vou colocar um ponto alto, vou no mesmo lugar e colocar novamente um ponto alto. Então, fiquei com aumento no início e aumento no fim. Então, eu já tenho aqui, ó, deixa eu só conferir, uma, duas, duas carreiras que eu fiz com aumento. Eu preciso de 11 carreiras, então, eu tenho duas, eu vou fazer mais nove carreiras. Quando eu finalizar as nove carreiras eu volto com vocês essas nove carreiras pessoal é da mesma maneira dois pontos alto no início junto que é o aumento e dois no final tá bom o resto ponto alto se vocês tiverem dúvida nisso no vídeo vocês voltam o vídeo e faz com calma que dá certinho tá bom vou fazer a minha aqui já volto as onze carreiras feitas. Da parte de trás da calcinha, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Uma, duas, três, quatro, aquelas quatro de ponto alto. E seis da parte da frente. E aí, vai ficando assim, ó. Aí, fiz aqui o cordão de correntinhas, cortei. Tô aqui, ó, com a minha linha aqui nessa carreira, ainda. O que, que eu vou fazer? Vou colocar a agulha, vou virar para o lado avesso e vou vir aqui ó no primeiro pontinho e vou voltar fazendo ponto baixo Por que, que eu vou voltar fazendo ponto baixo para a gente conseguir fazer o cordão de correntinha para o outro lado para que não precisa arrematar agora o fio e depois ter que colocar de novo então a gente vai fazer isso tá um ponto baixo para cada pontinho até chegar ao final da carreira quando chegar no final da carreira, vocês fazem 50 correntinhas, tá? 50 correntinhas. E aí eu volto pra mostrar pra vocês. Hoje tá melhor para gravar, não tá chovendo, bastante claridade. Então fica bem melhor para vocês entenderem o trabalho. Ó, fiz aqui os pontos baixo, Tá vendo? Fiz vindo para cá, né? Do lado de cá, que foi do meu lado avesso. Vim aqui, tudinho, fiz as 50 correntinhas. Agora, ó, o que, que vocês vão fazer? Vou virar, virar aqui pro meu lado direito a minha calcinha. E aí, que vocês vão fazer? Vocês vão arrumar a correntinha bem direitinho assim, ó. Virar pro lado certo, tá? Porque ela tem um lado que ela. É o avesso e tem um lado certo, vocês vão virar pro lado certo, bem bonitinha, ó, certifique que tá bem certinho para ela não ficar feio depois, aí vocês vêm aqui, ó, Vamos direitinho, e prende aqui, ó, nesse primeiro pontinho com um ponto baixíssimo. Prendi com um ponto baixíssimo, Tá vendo? Já fica assim. Depois eu vou prender ali o outro lado, tá? Da mesma forma que eu prendi esse. Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai vir aqui, ó. Deixa eu ajeitar. E vou fazer uma, duas, três correntinhas. Venho no próximo pontinho. Faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto, faço uma correntinha de espaço, pulo um ponto de base, vou pro próximo e faço três pontos altos. um para cada pontinho, tá? Não é junto dessa forma, ó, uma correntinha, pulo um ponto, vou pro próximo, faço um dois três. Então, esse vai ser aqui o desenho da parte de cima da base da calcinha. Tá três ponto alto, uma correntinha, três pontos alto, uma correntinha, sempre pulando um ponto de base. Eu vou fazer até o final aqui, quando eu chegar ali, eu volto com vocês pra gente estar tá emendando aqui, tá bom? Olha da mesma forma aqui. Cheguei aqui ó no finalzinho. Tenho aqui as correntinhas. Você vai virar pro lado certo. E aí você vai vir aqui, ó, no primeiro pontinho e vai fechar aqui, e vai fazer um, um nozinho aí da forma que você sabe fazer. Eu vou fazer o meu fora de vídeo para ganhar tempo. Pode fazer com costura. Se você quiser pegar uma agulha e costurar, fica melhor ainda. Você vai costurando aqui para dentro e arremata para não ter perigo de soltar, tá bom? E aí você faz isso no seu aí, eu faço o meu aqui. Olha, coloquei aqui o meu fiozinho, tá vendo? Do outro lado da calcinha, ficou igual agora, ó. E aí eu prossigo fazendo ponto alto, da mesma forma que eu fiz aqui, só que agora eu vou fazer nas correntinhas. Faço uma correntinha aqui, pulo uma correntinha de base e aí eu venho lá dentro da correntinha, faço ponto alto. Como se eu tivesse trabalhando ali no na carreirinha da, da base aqui que a gente estava fazendo, ó. da mesma forma, só que agora eu vou fazer aqui nas correntinhas, para poder fazer a lateral da minha calcinha. Uma correntinha, pulo um. Aí venho pro próximo, ó. E aí você vai virando para ela ficar bem certinha, tá? não deixa ela ficar duas vezes para não ficar feio depois no final que você terminar Aí, eu vou fazendo até eu chegar lá no final deixa eu só mostrar aqui para vocês Ó, uma correntinha aí você vai vir fazendo tudinho aqui vai vir aqui chegando aqui quando eu chegar aqui no finalzinho eu volto para mostrar para vocês como tá ficando essa primeira carreira Toda essa carreira vai ser assim, três ponto alto, uma correntinha, três pontos alto, uma correntinha por toda a volta da calcinha, tá? Por toda a volta. Olha, cheguei aqui no finalzinho do outro lado, tá vendo aqui, ó, que onde eu iniciei tem três e eu finalizei com três. Então, eu vou fazer aqui uma correntinha e vou fechar aqui no ponto baixíssimo. Não tem problema que não tenha tido ponto aqui. Você faz mesmo assim uma correntinha para poder dar o intervalo, senão vai ficar feio, tá bom? Se o seu acabar do jeito que acabou o meu aqui, você pode estar tá pulando, tá bom? Não tem problema. Aí o que você vai fazer agora, ó. Você vai fazer uma, duas, três correntinhas para iniciar e uma correntinha de separação. Aí você vai pular um ponto de base, e vai vir no próximo e fazer um ponto alto. Aí fica assim. Esse quadradinho, aí você vem aqui dentro do buraquinho e faz um ponto alto, vem no próximo ponto e faz um ponto alto, fiquei com três. Uma correntinha, pulo um, tá vendo, ó? pulo um aqui, venho aqui no próximo e faço, não, calma aí. Pulo um, venho aqui no próximo, faço um ponto alto, venho no próximo, faço um ponto alto, venho no próximo e faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, venho no próximo, ponto alto, ponto alto e ponto alto. E aí, nós vamos voltar fazendo o bloquinho de três, ó, tá vendo? Só que sempre vocês vão intercalando as carreiras, na de baixo, ponto o bloquinho tava aqui. Na de cima, o bloquinho tem que ficar no meio aí, eu faço uma correntinha, pulo um e aí, eu vou fazendo o bloquinho ó sempre pulando uma correntinha e um ponto de base para poder dar a separação do, do bloquinho de três que a gente tá fazendo Ó, Eu vou fazer isso por toda a carreira. Por toda a carreira mesmo, por volta de toda a calcinha. Tá? Vou fazer aqui um pouquinho com vocês. E logo eu vou dizer quantas carreiras a gente vai fazer. Ó, uma correntinha, pulo um. Fiz aqui 11 carreiras, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, onze carreiras da base da calcinha. A base já tá praticamente pronta. Agora nós vamos fazer a parte de cima aqui da calcinha. Vou colocar a linha na agulha aqui, ó, no pontinho da correntinha e aí eu vou vir aqui pro próximo ponto e fazer um ponto baixíssimo. Tá vendo? Eu fiquei, aqui no meinho. fiquei aqui no meio. Fiquei aqui no meio. O que eu vou fazer agora? Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto aqui e vou fechar com um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro. <coughs> quatro, desculpa. Vou vir aqui no primeiro ponto e fechar com um ponto baixo, tá? e aí eu vou fazendo uma duas três quatro vocês vão calculando mais ou menos uma distância entre o outro eu sempre vou fechando assim sempre no primeiro ponto mas se você achar que ficou muito esticado você quer mais levantadinho você pode fechar aqui no próprio buraquinho no meio tá eu optei por fechar aqui assim ó no primeiro pontinho tá aí fica a critério de vocês eu vou fazer ó quatro correntinhas e vou fechar. Vou fazer isso até o final da carreira. Quando eu chegar no final da carreira, eu volto com vocês para mostrar a forma que eu vou subir a próxima carreira, tá bom? Fiz aqui com quatro correntinhas. Se você achar que foi muito, você pode fazer com três. Também dá certo. Fica menorzinha a argolinha, tá? Prontinho, pessoal. Cheguei aqui no final da carreira, ó. O espaço ficou aqui. Esses dois pontos alto e um buraquinho. O que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó. Tá vendo essa primeira correntinha? Tem um, dois, três, quatro. A primeira correntinha aqui, ó. Eu vou vir aqui, vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Não é o baixo, é o baixíssimo. Aí eu vou prosseguir aqui para a próxima correntinha e vou fazer outro ponto baixíssimo. Aí eu venho aqui na terceira correntinha. E faço outro ponto baixíssimo. Então, eu fiz três pontos baixíssimo para mim conseguir fazer esse acabamentinho aqui. Aí não tem problema que essa primeira que ficou, essa última ficou um pouquinho mais longinha. Não tem problema que isso depois não vai nem aparecer na calcinha, tá? Aí aqui, ó, você vai fazer uma, duas, três, quatro. Vai vir aqui, ó, no meio e vai fechar com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Vai vir no meio e fechar com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Vai vir aqui, e fechar com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Vai vir no meio e fechar com ponto baixo. Você vai fazer isso por toda a carreira. Quando eu chegar no final de novo, eu volto com vocês para mostrar novamente a forma que eu fiz, para vocês não ter dúvida, tá? Aí eu faço para vocês ver mais uma vez. Vou fazer aqui toda essa partinha e volto aqui com vocês. Olha, voltei. Tô aqui no final novamente da carreira. Aqui, ó, esse daqui foi o que a gente fez anteriormente. Agora nós vamos fazer o próximo, ó. Como que eu vou fazer? Eu vou pular. Eu vou vir aqui, ó, nesse primeiro aqui, ó. Não nos, nos outros. Eu vou vir aqui no primeiro, no que tá no meio, ó, no primeiro. Fecho com ponto baixíssimo. Vou pro próximo, fecho com ponto baixíssimo. E vou pro próximo e fecho com ponto baixíssimo. Aí fica assim, ó, tá vendo? As argolinhas ficam direitinha. E aí, a gente consegue subir para a próxima carreirinha e fazer novamente a argolinha. É assim que eu faço, tá, gente? Se vocês tiverem outra forma de fazer podem fazer do jeito que estão acostumados é assim que eu consigo fazer acho mais fácil para mim aí ó agora eu vou fazer mais eu já fiz duas carreiras eu vou fazer mais três carreiras eu preciso de cinco carreiras aí eu vou fazer mais cinco carreiras dessa mesma forma quando chegar aqui eu subo fazendo do jeito que eu ensinei aqui quando eu terminar as minhas cinco carreiras eu volto com vocês Olha, finalizei aqui a carreira, fiz o ponto baixíssimo aqui no último pontinho. Aqui, ó, da argolinha. E aí agora eu fiz uma correntinha para subir, vou vir dentro do ponto e vou fazer um ponto baixo, outro ponto baixo. Fiquei com dois e uma correntinha que eu tinha feito. Então eu venho aqui no ponto baixo e faço outro ponto baixo. O ponto baixo que eu falo é esse daqui, ó, que prende a argolinha, tá? A gente vai fazer Ponto baixo dentro dele, então eu faço um, dois, três, venho dentro, faço quatro. Um, dois, três, venho dentro, faço quatro. Então vai ficar três pontos baixos dentro da argolinha, três ponto baixo e um dentro do ponto baixo. Então na verdade vai ser quatro pontos: três dentro da argolinha e o quarto aqui dentro do ponto baixo eu vou fazer isso por toda a carreira até finalizar quando eu finalizar eu volto com vocês cheguei aqui no final ó já fiz aqui os três pontos baixos aí eu não vou fazer ponto baixo aqui ó nesse porque eu já tinha feito uma correntinha aqui então eu vou prender aqui ó com um ponto baixíssimo na correntinha Ajeitar direitinho, aí, eu fiz isso. O que, que eu vou fazer agora? Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, cinco correntinhas, vou pular um, dois, vou vir no terceiro. Calma aí, que eu acho que eu pulei mais. Um, dois, três, vou pular um, dois no terceiro, vou fazer um ponto alto, vou fazer uma, duas correntinhas. Vou pular um, dois no terceiro, vou fazer um ponto alto. E aí, eu vou fazendo bloquinhos de quadradinho de dois pontinhos: um, dois, no próximo, no próximo, faço um ponto alto. Tá, eu fiz o intervalo de duas correntinhas. Mas, se você achar que fica melhor fazer com três, também pode fazer com três. Ó, uma, duas, pulo um, dois no terceiro, faço. O ponto alto um dois no terceiro faço o um ponto alto. eu vou fazer isso por toda a carreira até circular toda a calcinha quando eu terminar eu volto porque daí a gente já vai estar tá trocando o fio tá que ainda com fio rosa. eu vou vir mais ou menos aqui ó você direciona a sua calcinha bem direitinho as cavas bem arrumadinha e aí você vem mais ou menos aqui nessa direção, tá vendo aqui ó esse coizinho aqui. Você vai nessa direção aqui. Bem retinho. É meio que a olho, eu não vou medir. É meio a olho mesmo, é só você ter uma noção mesmo, ó, e fazer aqui nessa direção. Então eu vou contar aqui, primeira carreira, segunda carreira. Vou vir aqui, ó, no pezinho da da segunda carreira aqui e vou colocar o fio. É aqui mesmo. Aí eu vou dar um nó. Colocar pra cá pra depois eu arrematar ele. Aí eu vou arrumar aqui direitinho, ó. Vou colocar a minha agulha lá no lugar onde você colocou o fiozinho. Você vai puxar para dentro e vai fazer uma correntinha inicial para segurar melhor. Fiz uma correntinha inicial, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fiz seis correntinhas. E aí, o que, que eu vou fazer? Ó, eu pulei uma, duas casinhas. Eu estou na terceira fileira, tá? Estou na terceira casinha. Eu vou pular um bloquinho de janelinha, três ponto alto, e aí, eu vou vir aqui no miolinho, depois que eu passei o ponto alto, e vou fechar com ponto baixo. Então, eu fechei a minha primeira argola. Aí, eu venho aqui, novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí eu vou pulo aqui os três ponto alto, pulo a janelinha, venho aqui no miolinho do ponto alto e fecho com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pulo três, pulo uma janelinha. Então vai, vai ser como se eu tivesse pulando duas casinhas, uma de ponto e uma e uma que é vazia. Então pulo uma, pulo duas, venho no miolinho e fecho com ponto baixo. Tá? Não tem segredo. Somente isso você vai fazer por toda a calcinha, até chegar do outro lado. Quando eu chegar do outro lado, na mesma direção que eu fiz esse lado, eu volto com vocês para a gente tá fazendo o próximo passo, tá? Seis correntinhas, vem aqui e fecha na a no no pezinho do ponto alto, tá bom? Ó. Não tem segredo. Eu fiz aqui os seis pontos de correntinha, mas se você achar que ficou muito, você pode fazer cinco. Ou se achar que ficou pouco, pode fazer sete, fica a seu critério, tá bom? Então, gente, eu fiz aqui, eu não contei quantas que deu não, tá, gente? Eu, eu vou fazendo, se vocês quiserem contar, aí eu só vou contar aqui da frente, só para vocês verem que ficou igualzinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis um dois três quatro cinco seis então ficou seis para esse lado e seis para esse lado porque como essa é a parte da frente é bom a gente fazer a mesma quantidade dos pontos tá agora atrás ficou bastante babadinho se você achar que ficou é, muito apertado você faz sete correntinhas se você achar que ficou muito largo você faz cinco correntinhas tá bom e aí eu fiz aqui você vai virar agora a sua calcinha assim para esse lado eu vou virar a minha assim para trabalhar. E aí você ainda com a agulha na, na correntinha, ó, está aqui. Eu vou vir aqui dentro, vou fazer um ponto baixo, vou fazer uma, duas, três correntes. Eu vou vir dentro do da argola e vou colocar nove pontos altos. Nove pontos altos que contando com as três correntinhas, eu vou ficar com um total de dez pontos. Nove pontos altos. sou vez eu já tenho, que eu não contei. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, certinho. 10 pontos. Tenho os 10 pontos. Venho aqui na argolinha e fecho com um ponto baixo direto, sem fazer correntinha. Vou na próxima argola e faço 10 pontos. Para cada argola, eu vou fazer 10 pontos. 4 5 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos altos. Venho aqui na argola, fecho com ponto baixo. Vou na próxima argola e faço 10 pontos altos. Então, o trabalhado agora vai ser esse: 10 pontos altos, um ponto baixo na próxima argola. E aí você vai fazer até você finalizar o último pontinho. 2 4 2 4 6 7 8 9 10 Fiz aqui 10, vou fechar aqui com um ponto baixo, tá bom? Vou fazer aqui todos os meus pontos e aí eu volto com vocês. Pessoal, voltei rapidinho para falar para vocês um detalhe importante que eu esqueci de falar. É aqui nas argolinhas aqui que a gente fez, a gente precisa ter número ímpar de argolinhas, tá? Não importa se vai a minha, eu contei aqui só para vocês ver. Eu falei que não tinha contado, mas eu acabei que contei para falar para vocês. A minha deu 35 argolinhas. Então a sua pode dar aí 33, 35, 37. Não importa, o importante é ser o um número ímpar. Porque sendo um número ímpar, ela vai terminar aqui igual, tá bom? Ela vai conseguir terminar aqui igual, tá? Prontinho, pessoal. Já finalizei aqui os meus lequinhos, ó. É um lequinho, né? Finalizei aqui os meus lequinhos. Pode ver que terminou igual, ó. Leque com leque. E aí, ó, eu vou vir aqui nesse primeiro ponto eu vou colocar o fio branco. Você pode dar um nó, ou você pode fazer uma laçada inicial, como se fosse iniciar um trabalho. Eu vou dar aqui um nozinho. Aí vocês já pode arrematar os fios para não atrapalhar. Eu não vou arrematar o meu ainda. Daqui a pouco eu arremato. Vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas, mais uma de separação. Vou pular um ponto. Vou pular um ponto, não. No mesmo ponto aqui, ó, pulei um, pulei um. Oh, meu Deus, eu tô falando errado hoje. Aqui, ó, no próximo ponto você já vem e faz um ponto alto. A gente não vai pular ponto, a gente só vai fazer uma correntinha de separação, vai vir no próximo ponto e fazer um ponto alto, uma correntinha de separação, no próximo ponto um ponto alto, uma correntinha de separação, no próximo ponto um ponto alto, uma correntinha de separação no próximo um ponto alto entendeu então você vai fazer isso por todo o seu leque tá não liga não que às vezes eu falo as palavras meio errada é muito crochê e aí a gente mistura os pontos né vocês sabem que é normal que quando eu não tô gravando eu tô fazendo as encomendas mas eu sempre tô fazendo crochê então eu acabo que me misturo com os pontos aí ó como que ele vai ficando tá vendo então, você não vai pular ponto, você apenas vai fazer uma correntinha de separação e vai fazer um ponto alto para cada pontinho. Aqui, ó, é aquela argola onde a gente fez o ponto baixo. O que, que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui, ó, e vai fechar com um ponto baixo, tá vendo? Aí eu vou vir no próximo ponto, que já é da carreira seguinte, vou fazer um ponto alto, uma correntinha. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo, um ponto alto. O trabalhado vai ser esse por toda a calcinha até o final, até a gente chegar lá no último, ó, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, não tem segredo, é bem facinho, se você não entendeu, volta um pouquinho o vídeo e vai tentando fazer que você vai conseguir, tá? Não tem dificuldade, é bem facinho de fazer. Aqui, ó. Finalizei pessoal aqui essa carreira que eu tinha falado. Já subi três correntinhas e mais uma correntinha de, de intervalo. Vou vir aqui no próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Aí eu faço uma, duas, três correntinhas, ó, três correntinhas. Venho aqui nesse miolinho aqui, ó, do meu ponto alto, nesse miolinho, faço um ponto baixo. E aí, eu fiz um pontinho picô, tá? Esse é o ponto picô. Aí, o que, que eu vou fazer? Vou pular um, vou vir aqui no próximo, e vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, venho aqui nesse miolinho, e faço um ponto baixo. Pulo um ponto alto, vou pro próximo, faço um ponto alto. Um, dois, três. Três, venho aqui no miolinho, ó, nesse miolinho, faço um ponto baixo, faço um ponto alto, calma aí, gente, que a minha linha não tá deslizando aqui no meu, no meu pacote. Aí, faço um, dois, três, venho aqui no miolo e faço um ponto picô, venho no próximo e faço um ponto alto, então, agora nós vamos trabalhar assim. Três correntinhas, um ponto picô no miolinho, um ponto alto no próximo, um ponto picô. Assim, aí eu venho no próximo, um ponto alto. Um, dois, três, venho no miolinho aqui e faço um ponto baixo, que é o ponto picô, tá? Se você quiser fazer em ponto baixíssimo, também dá. Mas eu vou fazer assim, ponto baixo, o meu picozinho. Venho aqui no miolinho e faço o meu ponto baixo. Aí, eu cheguei aqui, ó, no final, é onde a gente tem aquele intervalo que a gente fechou com ponto baixo. O que, que eu vou fazer? Primeiro, eu vou fazer aqui um ponto alto, que tem ainda um espaço. Aqui, nesse último ponto, eu não vou fazer picô. Da mesma forma que eu não fiz picô aqui no início, eu não vou fazer aqui no último. Então, eu já venho direto aqui... E fecho com um ponto baixo. Aí eu vou aqui pro próximo ponto. Ó, próximo ponto. Faço um ponto alto. Um, dois, três. Aí eu já posso fazer picô, tá? Só não vou fazer picô aqui, sempre no último ponto. No do início, que foi onde eu iniciei, e aqui no último. O resto a gente vai fazer picô. Um, dois, três. Venho aqui. Faço um ponto baixo, então é isso, pessoal. Vocês vão fazendo de vocês. Eu vou fazer aqui o meu fora de vídeo para o vídeo dar uma encurtada, porque o vídeo já tá bem extenso. E aí eu volto com vocês com essa parte já finalizada, tá? Antes de eu arrematar o fio, eu volto para mostrar para vocês. Vocês vão fazendo, chegar aqui, fecha com ponto baixo, vai para o outro babadinho, fecha aqui e vai pro outro babadinho, assim vocês vão fazendo, o trabalhinho de vocês vai ficando assim, tá bom? Olha, pessoal, cheguei aqui no final, finalizei com um ponto alto, vou fazer uma correntinha, já posso cortar o fio, tá? Dá uma puxada, posso dar um nozinho e arrematar, olha como que tá ficando a nossa calcinha. Ficou muito fofa. bonitinha, né? Ó, o babadinho. Tá vendo? Tá vendo como ela já deu uma, uma crescidinha? Como ela fica grandona? Tá vendo? Então, ó, agora eu só vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer aqui o babado na parte de baixo. O segundo babadinho. É da mesma forma do primeiro. Da mesma forma. Só que a gente vai fazer um pouquinho mais para baixo. Ó, eu vou vir aqui, ó, na mesma direção do ponto. Na mesma direção. Então, a gente tá aqui, ó. Um, dois, três. Estamos no três. Nós vamos contar. Um, dois. E vou colocar a agulha no terceiro novamente. Deixa eu tentar colocar aqui. Tá difícil. Então, você vai colocar novamente a agulha no terceiro ponto da fileira, né? Vocês. Ver direitinho se tá certinho, ó. Aqui eu vou colocar aqui vou mostrar pra vocês como que vou fazer, mas é da mesma forma do da carreira de cima, tá? Não tem segredo. Vou mostrar aqui só um pedacinho pra vocês. Ó, vou colocar a agulha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou pular aqui o primeiro bloquinho, o segundo bloquinho, venho aqui e fecho com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pulo esse, venho aqui e fecho aqui. Da mesma forma que eu fiz a parte de cima, igualzinho. Vou fazer isso por toda a carreira até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou fazer essa sequência de ponto. Então, você que não lembra mais como fez, é só voltar no vídeo e fazer essa sequência de ponto... Depois trocar o fio e fazer a parte branca. Só o que vai acontecer? A única coisa que vai acontecer de diferente. Aí eu vou mostrar para vocês. Quando eu for iniciar aqui, que eu fizer todas essas argolinhas, quando eu voltar com o um ponto alto, eu não vou fazer ponto alto na primeira argola. Eu vou fazer o fechamento do ponto baixo e depois vou fazer o ponto alto. Então, quando eu for fazer essa, essa parte, eu volto rapidinho e mostro para vocês. Vai ser tudo igual aqui, tá? Nesse babadinho, tudo igual. A única coisa que vai ficar diferente é que aqui no primeiro, ao invés de eu iniciar com o babado, eu vou iniciar com ponto baixo e no próximo eu vou fazer o babado para ele poder dar o desenho da minha calcinha. Mas aí eu volto e mostro para vocês, para vocês não ter dúvida. Volto rapidinho e depois inicio. É, continuo fazendo aqui o meu trabalho, tá bom? Olha, voltei aqui para mostrar para vocês o que eu tinha falado. Fiz as argolinhas, vou passar o fio aqui para trás, vou fazer um ponto baixo, vou subir uma, duas, três. Não, eu já ia fazer o um leque, gente, desculpa. Coloquei o fio para trás. O que, que eu vou fazer? Ó? Vou prosseguir. Aqui nas correntinhas fazendo ponto baixíssimo, uma, duas, três. Ó, percorri por três pontinhos com ponto baixíssimo. Aí sim eu venho direto no próximo ponto e começo a fazer o lequinho de dez. Três, quatro, cinco. Até eu ia me confundir, tá vendo? Três, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, eu venho no próximo e fecho com um ponto baixo, tá vendo? Aí, quando a gente descer o, o trabalho, ele vai ficar ajeitadinho aqui, ó, intercalando, tá bom? Agora ele tá um pouco bagunçadinho, porque a calcinha tá bagunçada, mas depois, ó, ele vai intercalar. Depois que a gente fizer o bagunçado. Olha, pessoal, prontinho. Eu já fiz aqui um lado da calcinha para adiantar para vocês e já fiz o babadinho daqui de cima também, porque é o mesmo babadinho que eu fiz aqui e aqui em cima é o babadinho que eu vou ensinar aqui agora. Então, quando vocês for fazer a de vocês, é só você seguir o vídeo da forma que eu irei ensinar aqui, tá bom? Fiz para adiantar, para ver se a gente já fica mais adiantadinho para ir mais para frente pro vídeo, tá bom? Para não ficar tão cansativo que o vídeo já tá bem longo, ó. Eu vou pegar minha calcinha aqui nessa direção aqui, ó, e eu vou colocar o fio rosa, ainda o fio rosa, e vou fazer os quadradinhos da mesma forma que eu fiz lá em cima na cintura, da mesma forma que eu fiz aqui esses quadradinhos. Mas eu vou mostrar aqui para vocês. Em vídeo, para quem não sabe fazer, não ter dúvida mesmo, tá? Ó, eu coloquei o fio, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas iniciais, vou laçar e vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto alto. Então, eu fiz o meu primeiro quadradinho, faço uma, duas correntinhas, venho aqui, ó, mais ou menos nessa direção, faço um ponto alto. Aqui, ó, eu vou pulando tipo ponto por ponto, tá vendo? Ó, aonde tem o ponto alto é onde eu vou fazendo os pontos. Faço duas correntinhas, pulo mais ou menos aqui e vou fazendo o ponto alto, tá? Não tem a medida certa, é só você ir fazendo mais ou menos olhando e vendo, assim, uma distância que não fique muito muito largo e que também não fique muito repuxado. Aí, eu vou fazendo aqui os bloquinhos por toda a volta da, da perninha, faço tudinho quando chegar aqui, ó, eu fecho com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, ó. Um, dois, três, fecho com ponto baixíssimo, corto o fio, arremato, e aí, já vou tá colocando o fio branco pra tá fazendo esse acabamento, tá? Como disse, o mesmo acabamento que eu fiz que eu fizer aqui, vai ser o acabamento daqui também. Prontinho, ó, já fiz aqui os quadradinhos. Aí agora eu vou pegar aqui o meu fio branco e eu vou colocar aqui, pode ser em qualquer lugar, onde vocês quiserem. Eu vou colocar aqui. Vou fazer um nó, um nozinho, depois eu arremato esse fio melhor. E aí eu venho aqui, ó, e faço uma, duas correntinhas. Eu vou fazer três só nesse primeiro por causa dessa primeira aqui que eu não vou contar. Então, eu vou fazer um ponto alto, dois ponto alto. Tá um pouco escuro o vídeo, né? Espero que vocês estejam compreendendo. Não consegui gravar esse vídeo de dia, já tenho tentado, já tem os três dias que eu estou gravando essa calcinha. É uma correria imensa aqui em casa e eu não consegui gravar para vocês, mas espero que dê tudo certo e vocês consigam fazer. Aí, vocês vêm aqui no próximo ó, e fecha com ponto baixo. Aí faz uma, duas correntinhas no mesmo lugar. Faz um ponto alto no mesmo lugar. Faz um ponto alto, vem aqui no próximo. Faz um ponto baixo, duas correntinhas no mesmo lugar. Um ponto alto no mesmo lugar. Um ponto alto vem no próximo ponto e fecha com um ponto baixo, duas correntinhas, e assim eu vou fazendo por toda a carreira. Duas correntinhas, dois ponto alto e um ponto baixo. E aí, ele vai ficando com isso. A gente vai fazer. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, vou arrumar a calcinha. Vou pegar aqui o elástico, ó. O meu já tá cortado, mas pra, só para vocês terem uma noção, ó. Vocês vão medir daqui aqui. Eu vou deixar quatro dedos aqui. Quatro dedos, tá vendo? E aí, ó, eu pego o elástico. No caso, vocês vão pegar. Ele esticar bem direitinho, aí, chegar aqui, vocês vão dobrar para fazer a cinturinha, tá vendo? Ó, fiquei com dois. E aí, vocês podem cortar. Eu coloquei aqui quatro dedinho, aí, vocês fazem conforme vocês acham melhor, quem achar melhor três ou quatro, fica a critério de vocês. Eu vou deixar quatro, porque meu, meu dedo é tão magrinho, pequenininho, eu vou deixar quatro. Mas aí, vocês veem direitinho, deixei quatro aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o lado de trás da calcinha, eu vou passar aqui pro lado de trás, para não ficar marcando a costura, ó. Com a mão mesmo eu vou passando. Se você achar que fica difícil passar assim, você pode colocar num grampo. Pode colocar na própria agulha de tapeceiro e passando, não tem segredo. Eu vou passar com a mão mesmo. E aí eu vou passando assim, ó, intercalando, um dentro, um fora, um dentro, um fora, até eu chegar no final. Quando eu chegar no final, eu volto com vocês pra gente tá costurando. Olha, pessoal, já passei aqui todo o elástico na calcinha, ela ficou assim, enrugadinha, porque eu ainda vou costurar, depois a gente vai arrumar. Então, eu vou pegar aqui, ó, e vou, ó, aqui tá um elástico, aqui tá o outro. Eu vou colocar mais ou menos assim, ó. Como se fosse um dedinho aqui, um em cima do outro, tá vendo? Se você quiser passar cola aqui, aquela, cola Techbond, bond, você pode pingar aqui um pouquinho pra segurar. Né, um pouquinho melhor. Eu não vou passar cola, eu só vou costurar. Eu sempre costurei, sempre deu certinho. É só você fazer uma costura bem firme que não solta. Eu não vou colar, vou só costurar. Então, eu vou colocar aqui, ó, nessa pontinha de cá, a agulha de costura. Coloco mais uma vez. Vou colocar aqui umas três, quatro vezes, tá vendo? Nessa pontinha. Aí eu corto aqui esse. Um pouquinho. E aí, ó, eu vou dando a volta no meu elástico, ó, fazendo costura, tá vendo? Tipo assim, em, em cada lugarzinho, eu dou dois, três pontinhos. E aí, quando eu chegar aqui no finalzinho do pezinho, aqui, ó, nesse outro finalzinho do outro lado, eu dou aquele nozinho que a gente dá em costura, tá vendo, ó? Dou um nó. Aí venho aqui, dou mais um nó, tá vendo? Aí, pra mim para pro outro lado, eu entro aqui por cima, saio lá embaixo, ó. E aí, saio aqui de volta. E vou fazendo uma costura simples, não tem segredo, né? Isso daí é vocês que vão ver. Vocês costurar bem, costuradinho, e vai dando nozinho. Aí, eu viro aqui pro outro lado, ó, pra outra pontinha, e faço aquele nó pra segurar mais. Vocês fazem de dois a três nozinhos em cada pontinha, e aí eu vou indo pro outro lado, ó. Eu vou indo pro outro lado fazendo essa costurinha aí. Vocês passam quantas vezes vocês quiserem, né? Quanto mais, mais firminha melhor, né? Vocês vão dando os pontinhos e vão vendo aí. Eu vou fazendo isso depois. Quando eu chegar lá no outro finalzinho, ó. Eu coloco por aqui, aí passo umas três, quatro vezes aqui, ó. Aí eu venho aqui. E faço mais nozinho e termino, tá vendo? Se você quiser passar uns aqui, ó, no meio, não tem problema, pode passar. Tá? Da mesma forma que eu costurei aqui, eu vou costurar a parte da perninha. Aí, ó, eu vou, vou arrematar aqui o fiozinho. Essa parte não vai aparecer, vai ficar escondida, a gente vai colocar a fita e aí vai ficar bonitinho, não tem problema, tá? Vou só arrematar aqui esse daqui e aí a gente já vai pras perninhas para medir, ó. Aí eu esconder aqui pra trás. Ó, olha como que ficou. Tá vendo? Ó, fica bem grandona. Dependendo da criança, se for magrinha, vai ficar até larguinha, mas aí o que vai acontecer? A gente vai colocar a fita e aí faz um laço e dá para apertar mais na cinturinha. Mas a idade de um a dois anos, tá ótimo essa largura para não apertar muito a barriguinha, tá? Aí, agora, deixa eu pegar aqui o elástico onde que tá. O elástico, você vai fazer a mesma coisa da cintura. Eu vou medir aqui, ó, três dedinhos. Aqui eu medi quatro, aqui eu vou medir três dedos. Então, eu vou vir aqui, ó, com o elástico, vou medir três dedos. Deu mais ou menos aqui, tá vendo? Aí, eu venho aqui e dobro o elástico. E aí, essa quantidade que ficou é a quantidade que eu vou colocar e vou cortar. Deixa eu medir aqui só para vocês terem noção. Eu sei que de cada uma vai dar uma quantidade diferente, porque vai depender do, dos dedos, né? De cada grossura dos nossos dedos. Mas esse pedacinho aqui meu, ele deu 29, 29 centímetros. Aí, você vai colocar da mesma forma. Vou, vou colocar aqui pela parte de trás para a costura ficar pela de trás, ó. Da mesma forma que eu coloquei a parte de cima, eu vou colocar a parte de trás, vou intercalando. Quando eu terminar, eu venho aqui faço o que eu fiz lá em cima, a mesma coisa. Grudo assim e faço a costura, tá bom, gente? Não tem segredo. Vocês fazem desse lado, faz do outro e aí eu volto só para colocar a fita. Olha, pessoal. A fita é aquela fininha, tá? Eu não sei a numeração, mas eu acho que é a número 2, tá? Eu tenho aqui a rosa bebê e eu tenho aqui a branca. Pra essa cor de calcinha que eu tô fazendo, tanto a rosa bebê quanto a branca vai ficar bem bonito. As duas vai combinar, mas eu vou optar por fazer a rosa bebê, tá? Ficar mais... uma coisa mais... menos chamativa. A branquinha também vai ficar linda, tá? Mas eu não vou colocar. Mas aí fica a critério de vocês, a cor que vocês querem colocar, o elástico também... Eu coloquei o elástico rosa, porque eu já tinha aqui em casa. Mas se você não tiver o elástico na cor da calcinha, você pode comprar o elástico branco, porque daí ele vai combinar com tudo. Depois, você vai colocar a fita por cima, ó, eles têm a mesma grossura. Vai tampar o elástico, então, não vai nem ficar aparecendo. Então, fica a critério de vocês a marca, tá? A, a cor, não importa. A fitilha, eu vou colocar agora a fitilha como ela é mais, o fitilho de cetim como ele é mais fininho, eu vou colocar aqui, ó, assim na agulha de tapeceiro. E aí eu vou passando, ó. Tá vendo? Eu vou passando um sim e um não, da mesma forma que eu passei o elástico. Passando um sim e um não, é bem facinho de fazer, você vai virando. Não tem segredo, é é muito fácil, tá, gente? Essa parte aqui não precisa nem eu ficar gravando. Aí eu vou passar ele todinho aqui. Assim. Vou vir aqui, passar essa parte. Vou vir, vou chegar aqui. Chegar aqui, eu vou fazer um lacinho, tá? Não vou fazer nó, só um lacinho de, de enfeite mesmo. Vou fazer do outro lado. Vou colocar aqui, tudinho na minha cintura, a minha fita de cetim. E vou fazer o lacinho pra frente, tá bom? Prontinho, pessoal, ó. Já coloquei a fita nas perninhas. Na parte de cima, tá vendo? Ver se vocês conseguem ver todas as partes, ó, parte de cima. O lacinho, a fitilha, ó, é mais pra enfeite mesmo, porque o elástico que vai, né, ajustar na cinturinha. Mas, se caso ficar larguinho pro bebê, pra bebezinha, aí é só ajustar aqui com a fita, com o fitilho, tá? O fitilho é legal colocar porque ele dá um charme especial na calcinha. Mas tem gente que, que opta em não colocar e também fica bonitinho, tá? Aí, você faz um lacinho aí do seu jeito. O meu tá meio desengonçado aqui, deixa eu arrumar ele. Aí, vocês fazem um lacinho, fiz o lacinho aqui, ó, ao lado de trás, já está prontinho. Só dá aquela ajeitadinha. E aí, eu vou mostrar pra vocês a forma que eu fiz o lacinho da parte de trás da, da calcinha. Já vou explicando, pessoal, que eu não sei fazer laço. Não sei ensinar vocês a fazer laço. Então, não venham me fazer perguntas sobre laço. Ai, como faz tal laço. Eu não sei fazer laço, tá, gente? Sou péssima, péssima para fazer laço. Eu faço pros meus trabalhos, porque a gente acaba tendo que fazer mesmo. Nós que somos artesãs temos que aprender de tudo, né? Mas eu não sei ensinar. Então, eu só vou mostrar aqui a forma que eu fiz o meu lacinho. Se vocês não gostar, não tem problema, pode fazer outro laço, que também vai ficar lindo para a calcinha. Eu cortei aqui, ó. 60 centímetros da fita número 5, pode ser a número 9 também, fica bonito com a número 9. Eu vou fazer com a número 5, porque é a única que eu tenho nessa cor de rosa bebê, mas no branco também fica bonito. Então, o que eu fiz? Ó, eu cortei 60 cm. Ó, eu vou vir aqui, eu vou fazer tudo no olho mesmo. Eu selei aqui as pontinhas, vou juntar aqui o meinho, ó, vou esticar aqui. Eu faço no olho mesmo, aí eu venho aqui, ó, e faço isso. Ó, mais ou menos isso. Aí eu venho aqui do outro lado e faço a mesma coisa, tá vendo? Eu tento deixar os dois bem parecido, bem igual, no mesmo tamanho. Aí eu meço aqui a parte de baixo das minhas pontinhas e aí eu faço assim. Deixei retinho, eu nem mexo muito porque <laughs> pra não, não, não sair. Aí, ó, se você te, te quiser pôr um alfinetinho aqui para segurar, você pode pôr. Eu vou fazer assim mesmo no no olho mesmo, ó. Aí eu venho aqui e vou alinhavar o meu laço. Aqui, Eu vou entrar aqui nessa pontinha. E aí, eu vou alinhavando, subindo lá pra cima. Aí, eu vou segurando pra ele não soltar, vocês fazem aí da forma que estão acostumada, tá, gente? Eu vou alinhavar até eu chegar aqui, ó. Nessa pontinha. Fiz aqui, ó, o último. Passei cinco vezes aqui a minha linha e agulha, ó. Alinhavei, já posso dar aquela puxadinha. Não reparem, tá? Porque eu sou meio atrapalhada mesmo. Aí fora de vídeo a gente já consegue fazer, mas gravando, ó. Aí eu venho aqui e vou passando a minha linha. Tá vendo? Passa aí umas. Quatro, cinco vezes, tanto de vezes que você achar necessário vou passar aqui passei, aí eu vou pegar e vou colocar aqui de, de trás para frente, uma vez, depois passo de frente para trás, pronto. Aí eu venho aqui e dou aquele laço, no, nozinho que a gente sabe fazer, tá? Que vocês sabem de costura. Ó. Aí corto. Aí tá vendo como que ele ficou? <laughs> tá um pouquinho desengonçado, mas depois ele ajeita na calcinha, fica bonitinho. Aí, ó, aqui na pontinha, eu vou dobrar assim, vou dobrar, e aí eu vou cortar assim, ó. Tá vendo? Aí fica o desenho. Se você não quiser fazer o desenho, você pode deixar reto ou você pode optar em, em fazer só uma pontinha aí eu vou fazer assim dos dois lados deixa eu cortar mais um pouquinho que isso aqui ficou menor aí depois vocês vêm aqui passa a, a, o isqueiro mais ou menos aqui ó para selar para não ficar desfiando senão fica feio se ficar desfiando aí vocês pegam um pedacinho da fita número 2, um pedacinho não precisa ser muito, ó. Aqui mais ou menos, dou uma seladinha aqui, e aí vocês vão colocar aqui, tá? Da forma que vocês já sabem, passa um pouquinho de cola, cola, aí cola assim, ó, pra dar aquele acabamentinho. Quem quiser fazer esse acabamento com manto dos trás, Botões, pérola, fica a critério de vocês, tá? Usa a criatividade que vai ficar bem legal. Eu vou deixar a minha só na fita mesmo. Vou colar a minha aqui, né? E vou voltar com vocês para me mostrar aqui como que eu vou colocar na calcinha, tá bom? Olha, pessoal, agora eu vou colocar aqui o meu lacinho, já tá pronto. Vocês ajeitam o babadinho da calcinha. Vou vir aqui bem no meio, tá? No meio, ó, aqui da calcinha mais ou menos aqui, vocês faz aí tentando deixar bem no meio para ficar não ficar torto, não ficar feio. Vocês medem mais ou menos assim, ó. Tá vendo? Tá no meio. Aí eu peguei a agulha de costura, a linha e eu vou costurar o meu lacinho. E aí que acontece? Se você quiser colocar um pouquinho de cola, pode colocar. Não precisa ser muito, tá, gente? É pouquinha cola. Vou usar a cola de silicone mesmo, ó. Só um pinguinho, só pra ficar firminho para mim conseguir costurar. Aí, eu vou vir aqui no meio, direcionei mais ou menos aqui. E aí, eu vou colar lá naquele lequinho, ó. Tá vendo os lequinhos? Lá no lequinho. Aí, você vai segurar um pouquinho, deixar secar uns cinco minutinhos, pra cola de silicone secar. Prontinho, ó. Esperei um pouquinho secar. Vou vir com a agulha e a linha aqui pela parte de trás, ó. E aí eu vou tentar colocar, ó, bem escondidinho, tá? Para não aparecer. Aqui pelo passando na parte de trás do laço, tá? Calma aí. Tá vendo aqui, ó? Minha agulha saiu lá na parte de trás. Aí eu vou costurar. Dar uns pontinhos. Eita, esqueci de fazer o um nozinho na linha. Vou dar uns pontinhos é, de um lado pro outro, na parte de dentro do laço, para não ficar feio, bem escondidinho, na, bem na pontinha. para não ficar feio. E aí, vocês fazem aí no de vocês, tá bom, gente? Vou fazer o meu aqui. Vou dar uns pontinhos aqui só pra dar aquela seguradinha melhor. Pra não ter o risco de, de soltar. E aí. Vai ficar pronta já a nossa calcinha. Vocês vão fazendo aí o de vocês, tá? Prontinho, pessoal. Já costurei aqui o meu lacinho. Ó, ele fica assim, abertinho, tá? Se você não, não gostar do laço, você pode optar em fazer outros laços, que também vai ficar bem legal. Essa é a parte de trás da nossa calcinha. Ela já está finalizada. Ficou bem bonitinho. Gostei bastante do resultado. Essa é a parte da frente da nossa calcinha, ó, os babadinhos, eu gostei muito de trabalhar com essa linha que eu fiz, fio Camila, né, a outra que eu tinha feito, eu tinha feito com a Anne, mas eu gostei muito mais dessa, achei que ficou bem leve o trabalho. E Eu gostei bastante, tá? Aí fica a critério de vocês, vocês fazem aí a de vocês com a linha que está acostumada, faz o trabalho de vocês. Eu vou deixar na descrição do vídeo as minhas redes sociais para todos que quiser participar, me seguir, mostrar os trabalhos. Vou deixar o link do meu grupo no Facebook para todos aqueles que quiser postar os trabalhos e me mostrar, tá? Já falei para vocês aqui que eu fiz esse grupo especialmente para aquelas pessoas que querem Tá me mostrando os trabalhos feitos pelos meus vídeos, então assim fica mais fácil de eu poder acompanhar o trabalho de vocês. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu joinha, comente aqui, aqui embaixo o que você achou. Se você gostou do modelinho, deixa a sua opinião. Tá bom? E outra coisa, gente, se você não é inscrito no canal, não esqueça de se inscrever, tá bom? Que isso ajuda bastante no desenvolvimento do canal e aí a gente consegue estar tá trazendo bastante vídeo aqui para vocês, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal!